Bom dia, meninas e meninos. É, gente, essa semana eu levei aí um puxão de orelha. O público masculino tá falando: que negócio é isso de só meninas, né? Gente, beijo para todas as minhas amigas que estão aqui comigo diariamente, tá? E beijo aos meus amigos também que gostam de ver JV Artesanato. Muito obrigado pelo carinho de vocês também, tá? E vamos fazer o nosso trabalhinho aqui. Hoje nós vamos fazer um pote muito bonitinho. Olha que coisa mais linda que eu preparei para vocês, gente. Vou levantar aqui para vocês verem melhor. Olha, tem uma fadinha aqui em cima, tá vendo? Uma fadinha. Olha a casinha dela, gente, que coisa fofa. Vocês gostaram? Então vamos fazer ele. Então vamos lá. Meninas e meninos, né? Vambora. Aqui eu peguei 40 gramas de massa, fiz uma coxinha com 40 gramas de massa e apertei, tá bom? Ficou nesse formato. 40 gramas de massa, fiz uma coxinha e apertei, ok? Aqui no meu pote, gente, eu coloquei uma renda de biscuit. Para quem quer informação sobre a renda de biscuit, as minhas rendas de biscuit são lindas e maravilhosas, tem de tudo quanto é modelo que você imagina, tá? São todas perfeitas, muito bem acabadas. Olha que coisa linda, olha. Quem tiver interessado nas rendas de biscuit é Vi Rendas de Biscuit, tá bom, gente? Olha o zap aí para vocês. 51 é o código, 98638-5233. 51. Aí o número do telefone é 98638-5233. Tá, gente? Aí tá as nossas virrendas de biscuit. Chega lá e diga que você viu aqui na JB Artesanato, tá, meninas? Ela vai ficar muito feliz. E eu também. Então, vambora, meus amigos. Vambora. Eu colei a renda aqui, eu passei uma leve cola em toda a renda e colei ela aqui. Na parte da frente eu deixei a emenda, tá? Porque aqui na hora que eu montar o meu cenário, a emenda vai desaparecer e ele vai ficar todo rulicinho, tudo bonitinho. Então eu coloquei uma renda. Quem não tiver a renda, você pode usar uma renda de pano, fica lindo, tá? Usa a imaginação aí, ou sem. Então, eu peguei 40 gramas de massa. Essa aqui eu fiz salmão, vocês fazem as cores que vocês quiserem. Aqui eu fiz lilás, tá vendo? Olha que gracinha. Tá vendo? Olha que amor. Linha do pote, né, meninas? Então, vamos lá. 40 gramas, fiz uma coxinha, amassei. Vou pegar o boleador. Olha só, hein? Peguei o boleador. Deixa eu abaixar para vocês verem melhor. E eu vou fazer. Ó, segura aqui, ó, bolei pra cima e pra baixo. O meu boleador tá sujinho de massa preta, eu nem reparei. Sujou ali, mas como eu vou preencher esse espaço, não tem importância, tá, gente? Então, ó, pra cima e pra baixo, fiz a cavidade da porta, ok? Agora eu vou fazer a janelinha. Pra cima e pra baixo. Fiz a cavidade da janela. E aqui eu vou fazer uma janela redondinha em cima. Tá vendo? Com a massa preta, eu vou colocar, vou preencher essas partes. Faço um rolinho, coloco aqui um rolinho menor. Coloco aqui uma bolinha, coloco aqui, tá vendo? Agora eu vou bolear e aí vai preencher automaticamente, vendo? Aí eu olho para ver se tá do jeito que eu quero. Viu? Preenchi. Aqui também preenche, ok? Fizemos isso aqui. Eu vou pegar a tesoura e vou, ó,
cortar um pedaço para ficar em pezinho, tá bom? Nesse formato. Então, vamos lá. Guardando a massinha aqui para não ressecar. Ok? Vou pegar a massa branca. Deixa eu limpar aqui minha mão num paninho úmido, porque eu usei a massa preta. E a massa preta tinge pra valer, olha só. Tá vendo? Se você não limpar, você acaba sujando a outra massa. Eu tenho sempre um paninho úmido pra me trabalhar. Vou pegar aqui a massinha branca. Vou fazer os rolinhos. Gente, todo material que eu usar aqui de biscuit é das lojas Leandro Vieira, tá? Lojas Leandro Vieira. Dá, vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Inclusive, se você botar lá o cupom JD10, você ganha 10% de desconto, tá? Então, aqui eu vou, olha, colocar em volta na minha casinha, na minha portinha, nas minhas janelinhas. Partiu aqui meu rolinho. Agora eu vou botar ela na redondinha de cima. Quer ficar. Eu não sou muito chegada a fazer trabalhinho assim pequenininho, não. Todo meu eu gosto muito grande. Ai, gente, é um barato. Aí eu ajeito com o boleador. Ó, tá, fica redondinho, tá vendo? E aí ficou dessa forma. Vamos reservar. Agora eu vou pegar a massa verde. Eu quero verde, vocês botam a cor que vocês preferir, tá? E vou pegar a massa rosa. Massa verde e massa rosa, tá, gente? Deixa eu botar o vidro aqui. Vamos abrir a massa verde e a massa rosa, ok? Passar um pouquinho de creme na minha mão. Vamos abrir. Esse rolinho também é do Leandro Vieira, tá? Só que tem essas argolinhas aqui. Eu não vou usar essa aqui, que é mais grossa. Eu vou usar essa aqui, olha, pra poder ficar nivelada a minha massa. Vamos nivelar a massa. Aí vamos abrir. Ó. E agora vamos abrir a rosa. Eu tô trabalhando de blusa de frio, gente, porque aqui tá um frio insuportável. Mas eu vou te dizer que isso me atrapalha muito. Eu não suporto prender meus braços com nada. Me atrapalha muito. Eu fico até cansada. Eu gosto de trabalhar com blusa sem alça, pra eu ter movimentos e não danificar meus braços, as juntas e nada, porque isso aqui prende muita gente, blusa. Então, pra mim não ter problemas de saúde, eu sempre trabalho com blusinha sem alça, porque os braços ficam soltos, entendeu? A gente que trabalha assim tem que prestar atenção nisso. Então, eu peguei aqui um cortador, tem um conjunto de cortadores, né? Eu vou escolher esse aqui rosa, ele não precisa ser
tão grande assim. Então, esse aqui é rosa. Vou cortar um verde e vou cortar um rosa, tá? Vou juntar essas duas peças, olha. Vou juntar direitinho, tá vendo? As duas peças. Aliso. Eu vou querer o rosa, o verde pro lado de dentro. Então, eu vou botar aqui, ó. Ó, no meio. Junto aqui, tá? Vou abrir, ó. Pra poder dar um charme. Junto aqui. Aí, pego essa ponta aqui, ó. Tá vendo como é que ficou? Essa ponta eu vou girar, ó. Eu vou girar até formar o desenho que eu quero. E quando formar o desenho que eu quero, eu puxo e faço um bico. E aí formou a casinha da fada. Tá vendo? Aí eu coloco ela aqui, vou reservar. Ajeito direitinho, do jeito que eu quero. Reservo. Né? Reservo. Agora eu vou juntar minhas massas. Aí você pega a massinha marrom. Eu vou fazer. Balançou a câmera, né, gente? Aí eu faço um rolinho com a massinha marrom. A câmera tá balançando. Não esquenta, não. Tem que fazer o rolo. Fazer o rolinho. Vou pegar o meu pote. Vamos preparar aqui. Passei cola. Vou aqui, ó. Vou colocar. Passei cola. E aí eu vou apertar até formar do jeito que eu tô querendo. Vendo? Se vocês quiserem passar aquele pentinho de homem também fica legal, tá? Se vocês quiserem dar um. Fica também muito legal. Ficou desse jeito. Agora eu vou pegar a massa. Uma massinha cinza. Vou fazer um rolinho com ela. Ela tá dura pra caramba. Mas eu ainda vou usar ela. Não jogo massa fora, não. Corto o rolinho. Vou passar cola. Vou colar aqui. Um rolinho cinza, passar cola, vou colar aqui. Aperto e vai formar tipo uma escadinha. É? Vou pegar a casinha e vou colar ali na frente. Aperto, com cuidado, né? Ajeito aqui. Viu? Ficou, né, nesse formato. Vou levantar um pouquinho mais para vocês verem. Ó, ficou desse jeito. Pego a massa verde. Vou tirar uns pedaços e vou botar aqui de qualquer jeito. Não precisa se matar muito, não. Bota de qualquer jeito. Vou apertar aqui.
vendo? Assim. Aí eu vou pegar a massa rosa. Posso pegar lilás também. Vou abrir. Abrir a massa rosa e a massa lilás. Vou pegar um ejetor de florzinha que eu compro lá onde? Na Leandro Vieira, é isso mesmo. Vou escolher um. O outro eu botei florzinhas pequenas. Essa aqui eu vou botar uma florzinha maior. Escolho um ejetor de florzinha do Leandro Vieira e vou, né, salpicando aqui no meu jardim. Salpicando, olha, as florzinhas no meu jardim. Fica muito show. Você pode ir tapando as imperfeições que for acontecendo. Tá vendo? E vou fazendo em todo o jardim. Aí você vai fazer algumas folhinhas. Pode até usar um molde de folhinhas, tá, gente? Vai fazer algumas folhinhas e vai colocar as suas florzinhas. Ok? Com o ejetor menor de florzinhas, você vai fazer a jardineirazinha aqui, né? As suas janelinhas. Né? Com o menor. Tá vendo? Fez o menor. Com um molde de borboletinha, você vai salpicar, vai tirar umas borboletinhas ou florzinhas, o que você preferir, e vai colocar no seu potinho, tá? Ou molde de florzinha ou molde de borboletinha. Tem mistério, não. Viu? Tá vendo? Ficou assim, gente. Olha que fofura. Agora, nós vamos fazer a tampa. A tampa, nós vamos usar as tampas da Juliana Silva, tá, gente? Tampas higiênicas para os seus potes, para fazer sucesso aí. Tem de todos os tamanhos. Esse aqui é pote de azeitona. Olha a tampinha, olha. A conta, direitinho. Tá vendo? Mais informações aqui embaixo na descrição do vídeo. Tem o zap dela para vocês entrarem, tá? E se informarem sobre as tampas. Vale a pena, gente. Então, eu peguei uma bola número 50, tá vendo que é um pouquinho menor, né? Peguei a bola número 50 e... Vou tirar aqui. Peguei a bola número 50, cortei e colei aqui nela com um pedacinho de fita crepe, tá? Botei a fita crepe na tampinha e botei a bola em cima aí, ó. Fica bem coladinha. Agora, eu vou abrir a massa
Eu vou usar a massa verde. Vocês usam aí da preferência de vocês. E eu dessa vez vou usar a verde. Aí eu vou abrir essa massa. Gente, até o dia 31/8, tá? Tem a promoção da Juliana Silva Tampas Plásticas. Até o dia 31, é só você ir no zap dela, fazer seu orçamento e falar o cupom de desconto, Joana Dark. Joana Dark não, esquece o Dark. Ai, Jesus. Joana 10 e ganha 10% de desconto, tá? Joana 10, até o dia 31, que é a promoção, né? Até o dia 31, Joana 10, no especial dos potes aqui que teve nos canais das apoiadoras, né? Acho que eu abri pouca massa, vou abrir mais um pouquinho. Passei aqui a cola, eu vou, olha, cobrir, né? Bota tudo pra dentro. Cobrir. Vocês podem deixar secar um pouquinho para depois tirar a rebarba, para não acontecer dele subir depois, né? Eu tiro logo porque eu não tenho muita paciência para esperar. Depois, se acaso subir, eu faço um agravamento. Não tem nada a ver. Ó, coloquei a tampa, eu vou fechar pra quando eu fazer o arranjo aqui em cima ele ficar na posição correta que eu quero, tá bom? E agora que nós fizemos aqui todo esse processo, olha que legal, gente, todo esse processo, nós vamos fazer a bonequinha aqui. Então eu vou levantar um pouquinho aqui pra vocês verem melhor, tá? E vamos lá. Pegando a sua balancinha. Ai, Joana, eu não tenho essa balança ainda. Nas lojas do Leandro Vieira vende, tá, gente? Vende, não é caro. Vai lá dar uma olhadinha na loja dele, tá aqui na descrição, aqui embaixo do vídeo, tá? Então, vamos lá. Vamos pegar dois rolinhos de 3,5 gramas. Dois rolinhos de 3,5 gramas, ó. Vamos fazer, ó, pezinho, joelho. Vendo? Puxa o pezinho, ó. E da perninha. 3,5 gramas, pezinho, joelho. Ó, puxa o calcanhar, puxa o pezinho pra baixo, ó, fica o pezinho. Tá vendo? Fiz duas perninhas. Pro corpinho, vamos pegar 4 gramas de massa, faço um croquetezinho, vou no meio, ó. Tá vendo? Bumbum. E corpinho. Posso até puxar aqui um pescocinho, olha. Olha que legal. Tá vendo? O bracinho você pega 1,5 gramas para cada bracinho. Aí você faz, ó, mãozinha e cotovelo. 1,5 gramas para cada bracinho. Ó. Pronto, bracinho. Mesma coisa no outro. Pronto, bracinho. Pra cabeça, eu peguei um molde pequenininho de cabeça e fiz. Se você quiser modelar uma cabeça fofinha, são 5,5 gramas pra cabeça, tá? 5,5 gramas de massa. Eu fiz a cabecinha fofinha no molde, mas quem quiser pode modelar na mão. Então, aqui, olha. Vou botar aqui, ó, uma perninha. Aperto aqui. A outra eu boto aqui, ó. Vendo? Pego o corpinho. Vou botar a roupa dela rosa. Então, eu vou abrir um pedacinho de massa.
Enrolo aqui no corpinho, com esse pedacinho de massa. Ó, pra fazer a brusinha, tá? Corto o excesso. E fica a brusinha. Vou pegar um palitinho, molho o palitinho pra entrar melhor, ó. Vou enfiar aqui. Vou botar aqui, olha. E vou enfiar até embaixo, porque a minha bola de isopor tá aqui, então vai fixar. Quando eu enfiei, eu ajeito o pescoço, ajeito o corpinho, o bumbumzinho, ajeito tudo. Tá? Olha. Agora com a massa rosa. Eu vou pegar um molde de folhinha, ou você pode pegar um cortador que você quiser, tá? E eu vou fazer. Não, melhor, não vou fazer nem folhinha, não. Esse eu vou fazer diferente. Faço umas coxinhas, tá? Como se fosse pétalas de flores, ó. Umas coxinhas pequenas. Vendo? Fazer tipo uma sainha de margarida. A gente pode inventar, tá vendo, gente? E aí eu vou colocando em volta aqui, ó, até fazer toda a sainha. Fica muito legal. Vamos fazer mais. Vendo? Depois é só você pegar uma ferramenta que você achar melhor e dar uns piquezinhos. Legal. Vou botar os bracinhos dela, colar os bracinhos. Simples, simples, mas fica bonitinho. Olha os bracinhos. Tá vendo? Olha. Agora eu boto os olhinhos tamanho PP que vende no Leandro Vieira. Gente, olha que gracinha. São resinados, vende no Leandro Vieira, tá? Então você vai lá rapidinho, faz a sua comprinha e eu vou botar os olhinhos dela marronzinho. Podem botar do jeito que vocês quiserem, tá? Pode botar com a pinça, o que vocês acharem melhor. Eu não consigo botar com a pinça, eu prefiro botar com a minha mão mesmo. Entendeu? Vendo que legal? Faço a boquinha. Fazer a boquinha com um cortador bem pequenininho. Faço a boquinha. Depois eu vou passar um blush. Vou enfiar aqui a minha cabecinha. Fazer uma sobrancelha. Pode fazer cílios se quiserem. Gracinha. Vou pegar a massa marrom. Marrom não. Rosa.
Vou abrir. Gente, curte, compartilha, tá? Meninas e meninos, hein? Vamos embora ajudando aí a amiga de vocês. Eu abri a massa com o cortador. Eu vou cortar. Vou fazer um cabelo simples pra vocês. Vou cortar com um cortador menor. Esse ficou grande demais. Aqui eu coloco aqui. Ajeito. Faço um rolinho, boto uma franja. Prático assim, não precisa de muito não, hein? Olha que legal. Fazer mais um rolinho se eu quiser. Posso botar aqui pro lado de dentro, colar aqui pro lado de dentro. E aí eu pego um molde de borboletinha. Faço uma borboletinha. Borboletinha e colo no meu potinho. Tá vendo? Colo no meu potinho. Fica muito legal, né, gente? Aí eu pego. Olha que graça, gente, olha. Não é show? Aí eu pego aqui os meus pós mágicos do Leandro Vieira, né? Da loja Leandro Vieira. Olha, tem cada cores lindas, lindas. E tem um aqui abrindo, gente. Cinco tornos, eu fico até nervosa. Vou escolher aqui as cores lindas e vibrantes. Vou escolher esse aqui. Então, vou pegar o... Vou abrir o rosa. Com o pincel também, tá? Esse pincel é ótimo, gente, pra fazer, porque ele não adere uma cor na outra, então eu posso usar ele pra todas as cores. Vem também no Leandro. Ó, bati aqui pra tirar o excesso. E agora eu vou... Olha que coisa linda que fica com os pós mágicos do Leandro Vieira. Olha. Vendo? Vou passar em todo o cabelinho dela. Vai ficar tudo cintilante, com um brilho incrível. É muito legal, gente. Dá um retoque especial nas suas peças. Você não tem noção. Vendo, ó. É muito legal. Olha. Aí eu passo aqui também nas bochechas para ser blanche. Passo em toda ela. Olha que legal. Na casinha também. Passo aqui na casinha. Não sei se dá pra ver, gente. Olha que coisa linda que fica. Dá um retoque na sua peça especial mesmo, olha. Olha que coisa linda que fica. Fica um pote encantador. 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 Ó, tá vendo que coisa mais linda?
E agora eu vou pegar o verde e eu vou colocar aqui na minha tampa. Ó. Passo o verde todinho na minha tampa. Vai ficar também uma tampa acetinada, né? Com um brilho especial. Fica muito lindo. Né? Olha que legal. E é isso aí, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vocês sempre estão aí me elogiando. Fico muito feliz de vocês estarem perto de mim. Se vocês puderem aí, vocês curtem pra mim, compartilha, porque a maioria das vezes eu não posso compartilhar porque o pessoal me denuncia pra eu não conseguir compartilhar nos grupos. Então, se vocês puderem compartilhar pra mim, eu agradeço muito todas as meninas e meninos também do nosso canal, tá? Quem não for inscrito ainda, gente, se inscreve no meu canal, pro meu canal subir. Vou ficar mais animada, tá bom? Eu agradeço vocês do fundo do coração, que o Senhor abençoe vocês, tá? E que vocês possam sempre estar do meu lado, sempre deixando minhas manhãs mais felizes, porque eu amo gravar pra vocês, ok? Então é isso aí, meninas. Olha que coisa linda que ficou. Olha. Olha. É um pote de fadas. Ficou linda. Rapidinho nós fizemos, sem mistério. O outro tá aqui, olha. Olha que coisa linda. Tá vendo? Show de bola, né? Olha que coisa mais linda. E é isso aí. Beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!